Nesta sexta-feira, o atendimento começou às 8h30 da manhã e deve ir até às 4h30 da tarde. A quantidade de gente na fila em todos os dias, no período da manhã, nesta semana, foi mais ou menos assim. Só que, infelizmente, 40% dos cartões ainda não foram retirados aqui em Cachoeira do Sul. Em torno de 60% das pessoas só vieram buscar o cartão. Então tem ainda muito cartão, temos mais de 1.500 cartões para serem entregues. Nós tínhamos 4.800. Então hoje nós vamos atender aqui, depois nós vamos atender dentro da própria agência. Entregamos lá mesmo. Então essas pessoas que ainda não retiraram o cartão vão poder procurar a agência a partir de segunda ou até mesmo na tarde de hoje? Não tenho nada oficial ainda, mas nós temos a informação que será prorrogada. O programa do governo do Rio Grande do Sul, chamado Devolve ICMS, deve beneficiar cerca de 432 mil famílias gaúchas, com um valor mínimo de R$ 400 por ano, em parcelas de até R$ 100. Para receber o cartão cidadão, é preciso ter inscrição no Cadastro Único e receber o Bolsa Família, ou ser inscrito no Cadastro Único e ter um filho matriculado no nível médio de uma escola estadual. Em Cachoeira do Sul, a população deve retirar o cartão na agência do Banrisul, na Rua 7 de Setembro, número 1560. Como é que esse dinheiro vem? Vai contribuir no orçamento da família? Vai. Vai ajudar muito. Como é que tá a situação lá? O pessoal tá desempregado? Atualmente eu tô desempregada, né? Meu esposo tá trabalhando. Tem filhos? Tenho dois. Um de 7 e um de 2 anos. E aí, esse dinheiro deve ser destinado pra quê? Já tem destino? Sim, roupa, calçado, fralda, né? Qual é que é a expectativa de pegar esse dinheiro? Para uma ajuda, sim, para um remédio, uma continha de luz, tudo ajuda esse dinheirinho aí. É salariado, trabalha? Não, às vezes tem, às vezes não tem, só depois que deu essa pandemia aí, estragou muito o serviço, né? Essas coletas de nós também, que desempregavam muita gente, estragou muito. Para que deve servir esse dinheiro? Ah, isso é para nós comprar remédios, alimentação. É que a gente quer, né, para isso. Eu mesmo preciso de medicação, então a gente tem que correr atrás, né? E a senhora deve destinar esse dinheiro do cartão cidadão para quê? Para comprar remédio e comprar os alimentos. Aí eu digo, eu vou lá ver se está lá. A senhora já está no Cadastro Único, já? Eu estou. Eu ganho Bolsa Família, mas só o da Bolsa Família não dá, é muito pouquinho. Peguei 150 só, não deu para nada. E como é que é a situação financeira lá? Eu não trabalho. O guri, quando tem biscate, ele trabalha. Senão, não trabalha. E aí a gente vai ver do quê? Só que nem todas as pessoas que enfrentam a fila conseguem retirar o cartão para ter direito ao benefício. Mas não são muitos. Eu acho que talvez 10% dos que vêm aqui que não tem ainda, que não tem o seu cartão. Não deu certo. Não deu certo. Mandaram eu ligar para esse número que está aqui. Vou tentar. Tá ok. O que eles informaram para ti? Que eu não tá ali na lista. E aí eu tenho um cadastro único, eu achei que eu tinha direito.